Prática, como vai isso? Recebi o e-mail mais querido de sempre hoje e tenho de o partilhar convosco. Diz assim: querida Danica, sei que andas a falar mais de histórias de grande importância ultimamente, mas se tiveres tempo, gostaria de encaminhar um agradecimento público através do teu programa. Sou finalista da BVA, que nunca teria recebido um excelente no projeto final de cinematografia se não fosse a ajuda do Spider-Man. A minha gratidão é tão grande que decidi dar o nome dele ao meu novo hamster. Agradeço-lhe muito por me ter ajudado, sobretudo tendo em conta o que tem andado a fazer. Às vezes, até as mais pequenas coisas têm grandes efeitos. Se leres isto, agradeço-te muito. Beijinhos, Odyssey. Oh, Odyssey, adoro histórias destas. As pequenas coisas fazem tanta diferença. Por isso, vou deixar-vos um desafio. Façam. Elogiem um desconhecido. Paguem um café a um amigo. Ponham uma moeda no parquímetro ao lado do vosso. Qualquer coisa. Nunca se sabe o bem que fará. Acho que chega de conselhos por hoje. Cuidem-se, maltinha. E cuidem uns dos outros. Olá, Hayley. O que se passa? Sabes a ajuda que deste à malta da Brooklyn Visions? Eles juntaram-se para te fazer uma prenda de agradecimento. Isso é querido. Mas o Spider-Man não aceita prendas. A menos que sejam abraços. Ah, os abraços são fixes. Mas acho que vais dar bom uso a esta prenda. Passa pelo jardim no telhado quando puderes. Simpática, como vai isso? Recebi o e-mail mais querido de sempre hoje e tenho de o partilhar convosco. Sim! Fica perfeito! A Brooklyn Visions é a maior. Vou ter saudades dela quando for para a faculdade.
Tenho de voltar a ser o Miles. Assim posso investigar o barco. Incógnito. E eu não vejo nenhum vilão. Não queres ir ver mais de perto? Nunca vai. O que foi? Olá! Sou o Quentin Beck, mestre do ilusionismo. Estas são a Betsy, a minha sócia, e a Cole, conselheira técnica. E isto... é a nova geração de entretenimento. Nem penses, meu. Excelente! Cole, um jovem corajoso, pronto para conhecer o futuro em primeira mão. Haverá mais alguém com coragem no seu coração? Aproximem-se todos e venham conhecer o futuro! Há um painel mais à frente. Não pares. Se gostaste da experiência, partilha com os teus amigos e visita um dos muitos Mysteriums que abriram por toda a cidade. A oferta gratuita termina em breve. Obrigado, Betsy. Vai fazer isso de certeza. Agora, personaliza a tua experiência. Quando vires estas imagens, quero que penses no teu futuro, nos teus sonhos e aspirações. Ah, sim. Estou a obter bons dados. E já está. Não pode. Bom espetáculo. Não te preocupes, vou estar a ver e a ouvir. Se em alguma altura te sentires desconfortável, avisa-nos. Desfruta do teu sonho tornado realidade. Muito bem, vamos a isto. Oh, boa! Entrei no ritmo. Fuck the party now, stop like... Isso mesmo, boa! É disso que eu gosto. Agora é que é, pessoal. Bora lá! Muito bem, vamos lá então. Agora estamos a bombar! Não vos estou a ouvir! Acabar em grande! Boom! Ah, pois é! Vamos lá então, mais uma vez! Agora estamos mesmo a bombar! Mais alto.
O que é que tem de experimentar? Podes descrever o que se passa? Eu estava a arrasar no clube e apareceram um monte de bandidos que estão agora a tentar arrasar comigo. Oh, não. Espero que não estejas ferido. Sei defender-me, mas não podem desligar isto da tomada ou assim? Não. É assim tão fácil. Estamos a tentar. Bacana. A minha ilusão. Era nisto que eu estava a pensar? Estamos quase com... Ainda... a defender? Por pouco! Aguenta! Um bocadinho. Isto era o meu sonho tornado realidade. É mais um pesadelo. A mesa de mistura. Vai para lá. Depressa. Se acabares a canção, talvez chegues a um ponto de interrupção do programa. É para já. Deves ver uma saída. Vai a... Ok. Tenho de ir. Estás bem? Sim. Eu peço imensa desculpa. Vamos fazer tudo para descobrir o que aconteceu. Mas até lá...
Miles! Então, o que é que aconteceu? Oh. O futuro do entretenimento ainda tem alguns erros para corrigir. Olá, Pete. Camisa fixe e sapatos também são fixes. Na verdade, é tudo fixe. Olá, Miles. Yankee? Malta, é o meu melhor amigo, Harry. Acaba de voltar do estrangeiro e está a criar uma fundação de investigação. Não, nós estamos a criar uma fundação de investigação. Olá. Prazer. Emprego novo, hã? Ainda tens tempo para explicações? Sim, hei de ter. Bora? Por acaso, aquela coisa deu-me cabo da cabeça. Podemos bazar? Ok. Muito prazer, Harry. Sim, igualmente. Estás bem? Sim. Na verdade, falamos mais tarde. Olha, devíamos ir falar com o Miles, para ver se está bem. Sim, vou falar. Ok. Pareciam simpáticos. Pena que acabem por perder a melhor noite das nossas vidas, hã?